Se os Estados Unidos é o país mais importante do mundo em termos de economia e relevância para o mercado financeiro, o seu índice acionário S&P 500 é o índice mais acompanhado em todo o mundo. E nesse vídeo eu vou trazer não uma nem duas, mas nove métricas, nove indicadores para o seu repertório de análise para a gente poder avaliar junto se o S&P 500 hoje está num patamar caro ou barato. E se esse é ou não um bom momento para comprar esse ativo. Então, se você gosta de investimentos, finanças, economia, fica comigo até o final, porque eu tenho certeza que esse vídeo vai agregar muito para você. Vamos lá! Antes de iniciarmos a nossa trajetória pelos indicadores, é importante salientar que não existe nenhum indicador perfeito. Todo indicador pode, em algum momento, vai falhar, vai te desapontar. Então, a nossa ideia aqui é passar por vários, para que depois a gente possa unir e chegar no nosso quebra-cabeça total e conseguir tirar a nossa conclusão. Vale falar também que esses gráficos foram extraídos de um artigo do Callum Thomas, que é um analista americano, então eu me inspirei nele para poder trazer aqui. Vamos lá, o nosso primeiro indicador que está na tela é uma métrica muito tradicional do mercado financeiro, que é o preço sobre lucro, com a diferença que aqui a gente está considerando a expectativa de lucro dos 12 meses à frente. Esse é um dos indicadores mais analisados, porém ele é bastante impreciso quando a gente olha os lucros passados, por isso que aqui a gente está olhando para os lucros futuros. Puxando os dados desde 1985, a gente pode notar que houve momentos em que o indicador de fato sinalizou que os preços estavam esticados, como no início dos anos 2000, porém, isso não aconteceu em 2007, 2008, 2019 e 2020. Hoje, o S&P 500 está em níveis próximos da máxima histórica de 2021 e da máxima histórica atingida em 1999. O segundo indicador é o Cap-Shiller Ratio, que foi inspirado, que foi criado pelo Robert Shiller, que é autor de um livro super famoso, que é o Exuberância Irracional. Coloca o gráfico na tela e nesse gráfico a gente consegue ver que o autor buscou normalizar o denominador da equação, que é o lucro, utilizando tanto o ajuste pela inflação quanto pegando a média de um período mais alongado. Dessa forma, na visão do autor, esse indicador ele seria menos influenciado por distorções de curto prazo, sejam elas positivas ou negativas. Avaliando o seu resultado histórico, a gente também pode afirmar que ele tem servido como um bom parâmetro, em especial nas bolhas das empresas de tecnologia nos anos 2000 e também em 2021. De todo modo, segundo o site Multiple.com, o indicador hoje se encontra em 34, bem acima da sua média histórica, mas ainda não num patamar de total bolha ou euforia do mercado. O terceiro indicador é muito legal, porque como você já deve ter percebido, quando a gente vai avaliar uma empresa, uma das variáveis mais importantes é a capacidade de gerar fluxo dessa empresa, gerar fluxo operacional. É por isso que nessa imagem a gente vai olhar o preço em relação ao fluxo de caixa das operações, ou em inglês o price, dividido pelo FFO. Até o momento, utilizando as expectativas de lucro para os próximos 12 meses e a média do lucro real do S&P 500. Se a gente olha essa métrica, a gente pode notar que ela teria sido uma boa régua, um bom indicador para os excessos que nós vivemos nos anos 2000 e também em 2021, mas não em 2007 e também não em 2019. Então perceba que não funciona sempre. Hoje o indicador está próximo de sua máxima, o que sugere um sinal de cautela para o mercado acionário americano. A quarta métrica é bastante clássica e ela é muito utilizada também para fundos imobiliários. Então muito do que a gente está falando aqui pode ser extrapolado para análise de outros ativos. E aqui a gente vai considerar o preço em relação ao valor patrimonial. Afinal, aquilo que uma empresa consegue gerar de resultado, de alguma forma vai ser derivado do patrimônio, dos ativos, daquilo que ela tem de lucro retido e outras variáveis. Então, olhando esse gráfico, mais uma vez, a gente teria um sinal de alerta nos anos 2000 e 2021, mas também não teríamos nenhum alerta em 2007 e em 2019. Segundo o último dado divulgado, o S&P 500 estaria rivalizando, por essa métrica, com a valorização atingida em 2021, ficando atrás apenas do patamar atingido na bolha da internet. O quinto indicador ele é bem legal porque possivelmente você nunca o viu dessa forma, porque a não ser quem trabalha no mercado financeiro, a maioria dos investidores não está acostumado com essa métrica. Nesse gráfico, o que nós estamos vendo é o valor da firma dividido, ou melhor, em relação ao EBITDA. O valor da firma, em inglês é o Enterprise Value, ele soma tanto o valor de mercado com a dívida líquida
e depois divide pelo EBITDA, que vai ser o lucro antes dos juros, impostos, depreciação e amortização. Muitas pessoas gostam de utilizar o EBITDA no lugar do lucro, porque ele é uma métrica mais real de geração de caixa, enquanto que o lucro pode ser muito distorcido. Se a gente olha essa métrica, podemos notar que houve um sinal de alerta emitido nos anos 2000, mas não necessariamente nos demais anos. Além disso, em 2021, essa métrica atingiu sua máxima histórica. Porém, como nós sabemos, desde 2021, o S&P 500 seguiu sua tendência de alta. Então, por mais que o S&P 500 já esteja caro há um tempo, ele está ficando cada vez mais caro. Isso é importante de salientar. O próximo indicador vai ser o preço. Então, o preço é sempre o ponto de partida dividido pelas vendas. Em inglês, o price to sales, ele nos dá sempre um bom indício de valoração de uma empresa ou de um índice. Se a gente avalia o histórico, a gente pode notar que nós teríamos um sinal lá nos anos 2000, mas nos próximos anos não tivemos nenhum sinal. E como você pode ter percebido, de fato não existe nenhum único indicador que nos permita afirmar quando o S&P 500 está barato ou caro. Todos eles possuem pontos fortes e fracos, e por esse motivo cabe a nós analisar vários indicadores a fim de tomarmos a melhor decisão possível. Nosso próximo indicador, ele é o favorito, e foi popularizado pelo Warren Buffett, que é um dos melhores e maiores investidores de toda a história. Nós temos vídeos no canal falando do Warren Buffett, e parte da filosofia e estratégia do Warren Buffett é comprar empresas baratas, por um preço inferior ao seu valor justo intrínseco. E ele analisa essa métrica para identificar quando que o mercado está caro ou barato. Essa métrica, ela vai ser o market cap, então o valor de mercado das empresas norte-americanas em relação ao PIB. E para a gente normalizar a tendência de alta desse indicador, dado que as empresas estão cada dia mais presentes em outros países, utiliza-se uma média exponencial e o Z-score. Se a gente olha para esse indicador, ele teria sido muito útil no ano 2000, no ano 2020 e em 2021. Mais especificamente, seus alertas atingiram um pico na bolha.com e antes da correção ocorrida em 2022. Nesse momento, o indicador sinaliza o índice ainda caro, né? 1.6 desvio padrão acima da sua média histórica. Próxima métrica, para mim, é de longe uma das mais importantes, que é o prêmio de risco. Sempre que você investe em renda variável, você está abrindo mão, você tem um custo de oportunidade de investir na renda fixa. Então, o prêmio de risco, ele vai mostrar qual que é a expectativa de retorno e valorização do mercado acionário em relação àquilo que você poderia ganhar na renda fixa. Quanto maior o prêmio de risco, melhor. Quanto menor o prêmio de risco, menor é a atratividade para você investir na bolsa. Se a gente avalia o prêmio de risco, notamos que de tempos em tempos ele atinge níveis abaixo de zero e níveis bastante positivos. Contudo, nem todas as vezes que ele rondou o território negativo significou que seria uma boa sair do mercado acionário, como foi o caso de 1995 e 1997. Hoje, o indicador encontra-se em território levemente positivo. E o último indicador é com certeza o mais polêmico de todos, e aqui eu duvido que muita gente já ouviu falar dele, e ele vai mesclar três outros indicadores baseado meramente no preço. Esse indicador, se a gente fosse traduzir, seria a transformação pura dos preços. O autor do artigo, ele mescla três indicadores. Nós temos o preço dividido pela média móvel de 3 anos, temos um fator de reversão à média de 5 anos e o desvio do preço em relação à tendência. Então, em resumo, o objetivo do autor foi criar um indicador que se baseia nas médias históricas do preço e torná-lo um indicador de retorno à média. Com base nesse indicador, seria possível ter alguns sinais de excesso, tanto quando o mercado estava caro em 1987, nos anos 2000, tanto quanto quando estava barato em 1975, 2003 e 2009. Então, nada mal para um indicador que não é tão convencional. Depois de analisar essas 9 métricas, a primeira certeza é que, mais uma vez, nenhum indicador é perfeito e eles se complementam. Agora, se nós considerarmos que cada indicador é uma peça do quebra-cabeça, a maioria deles vai falar que hoje o mercado americano está caro. Porém, não significa que ele não possa ficar mais caro ainda. O que vai ditar, muito possivelmente, o rumo do índice acionário americano vai ser o ritmo da atividade econômica. Então, se nós tivermos um cenário de recessão ou desaceleração mais forte, muito possivelmente a bolsa vai corrigir antes disso acontecer. Agora, se nós tivermos o feito incrível de um soft landing ou de no landing, onde a economia americana consegue conter a inflação sem ter recessão, aí o S&P 500 pode continuar subindo. Eu quero saber de você, se você já conhecia esses indicadores, se agregou para o seu repertório de análise, e aqui nos comentários qual que é a sua opinião, se vale ou se não vale comprar a bolsa americana nesses preços atuais. Até a próxima!